A bancada do PD pede a autorização do governo para abrir as lojas de materiais de construção e eletrônicos no período da cerca sanitária. O governo decidiu encerrar provisoriamente atividades das lojas de eletrônicos e de materiais de construção. A medida, segundo a bancada do PD, implicou a necessidade dos cidadãos. O deputado do Partido Democrático, Adriano do Nascimento, pede ao governo que autorize as lojas em causa efetuar as atividades de negócio uma vez por semana durante a implementação da cerca sanitária. O secretário de Estado para a Comunicação Social, Maurício Zuvinal Acara, promete encaminhar os assuntos ao Ministério de Tutela para tomarem decisões. As lojas de eletrônicos e de materiais de construção em Delhi encerraram as suas atividades durante o período de confinamento obrigatório. As lojas que vendem produtos alimentares continuam abertas. Timóteo Guzmão, Elvira de Carvalho, na reportagem.